Branquinho, esse corpo foi encontrado dentro de um buraco. Esse senhor, inclusive, estava desaparecido, a família estava atrás, né, meu irmão? É isso mesmo, Fred. A família estava aí procurando esse homem, o senhor João Pereira, de 69 anos, estava procurando ele há alguns dias, coisa de uma semana. Ele mora aqui no Parque Eldorado Oeste, fica depois do Vera Cruz. Ele morava aqui, andava muito por aqui, parece que gostava de beber umas canjibrinas e tal, e tudo, e andava e conversava com todo mundo, o pessoal gostava muito dele. Aí, ao que tudo indica, nessa casa aqui que o Carlos Martins está mostrando para vocês, ele teria vindo, teria ficado aqui tomando algumas coisas aí com o pessoal, um casal, né, da casa aqui, e aí, num desentendimento, ele teria entrado em desentendimento com a mulher, né, desse casal aí, e ela teria matado esse senhor a facadas, matado e tentado ocultar, esconder o corpo do lado de dentro desse muro, num buraco. E aí ela teria tentado ocultar o corpo ali do lado. Tem uma fossa, inclusive uma fossa do lado desse poste aí, onde tem essa fita de isolamento. E aí o corpo teria escorregado para a fossa. O corpo teria escorregado para a fossa, começado ali a ficar aquele odor muito ruim, quando a polícia conseguiu localizar esse senhor. Então o corpo foi retirado daí, encaminhado para o Instituto Médico Legal. Parece, as informações preliminares aí que a gente tem, é que o homem do casal foi detido, foi preso. A polícia agora parece que procura essa mulher, esse casal suspeito da participação e da morte desse idoso bem aqui nessa casa, no residencial Eldorado Oeste. E aí agora a gente segue aí acompanhando as investigações. Fred.